Galera, a gente vai fazer aqui uma live de hinos aqui especial para vocês. Reginaldo Mias aqui, Marco Aurélio ali, os dois sax tenor. E eu vou no violão, fazer um barulhinho aqui no violão, tá bom? Na medida do possível a gente vai atendendo os pedidos aí, tá? Já pediram 61 aí, 204. E aí vai. Vamos lá. Nós vai tocar o hino 121, o meu socorro vem do Senhor. Thank you.
Fazeus, pessoal que tá entrando aí, sejam bem-vindos. Glória a Deus, hein? Os caras tocam demais, você é doido, mano. Nem peguei o sax hoje aqui, ó. O sax tá ali do lado ali. Deixa eles rebentar aí no instrumento aí. A minha esposa entrou, uma beija, entrou. Minha irmã também tá lá na live. Te amo. Deixa eu ver aqui, acho que pediram o hino 61, mano. Toca aí, vamos tocar. Pediram o hino 61 aí. Tem que ficar em pé, hein? Pé, aqui, ó. Sentado aí, pra não chamar o hino, fica em pé, hein? Fica sentado em pé. Posso começar? Oh, soberba agora quer começar aqui, ó. Aqui, vamos lá. Não, ô Marcos, deixa o Gerson quieto. Em nome de Jesus. Ele vai querer humilhar nós aqui. Aí, ó, ó, ele quer que eu pegue o saco. Não, mano. Fica em paz, irmão. Daqui a pouco nós pega. É. Fica aí na live aí, não sai não que eu vou pegar aí. Vai compartilhando, pede pra compartilhar aí. Compartilha a live aí, ó. Ajuda. Manda nós aí pros amigos aí. Compartilha, manda pros anciãos, manda aí os coraçãozinhos aí, diácono, né? Cooperador diácono. Pronto. Vamos lá. Thank you.
lindo, tá lindo. 69. Vamos lá. Sentir comunhão aí, ó. Mamanaia. Olha o hino 32 aí, ó. Esse. Qual que é? 32. Marcão Aurélio vai começar na comunhão. Depois nós entra na comunhão e termina na comunhão. Amém. Deus abençoe todos vocês que estão assistindo aí. Deus abençoe. E aí, Marcelão?
Beleza, mano. Paz de Deus aí. Tamo aí tocando os hinos aqui, mano. Ô, vai tocando aí que eu vou pegar água pra nós, amigo. A primeira live ali já pediram esse 204. Vamos fazer duas estrofes só, mano? É, faz uma calminha e a outra você vem enfeitando. Vamos tocar duas estrofes, tá? Aí, tem gente te ligando aqui, ó. Pode recusar? Quem é? O Gessé. Fica recuso. Vai ligar pro Satanás. Sai daí. Sai daí, tá recebendo ligação aqui, ó. Agora é hora de live. Thank you.
Travou? Ali não. Pediram algum aí, vem. Pediram não. Vambora. Bom, 2-2-1 aí. 2-2-1? Já tocando, né? Já tocando, não, esse tocando, não. Tocando, não, tocando. Ah, é 1-2-1. A descida do Espírito Santo, não. Ah, tocou 1-2-1.
A irmã tá pedindo ali, ó, 274. 274. Ela pediu umas três vezes, depois pede perdão pra ela aí. Ô, irmã do Silêncio, Deus abençoe aí. Aí, ó, o carinha lá que eu te falei lá do sax entrou aí, ó. Quem é? Aí é, aí manja de jazz, hein? Quem é? Bozinho do sax aí, ó. Esse aí é monstro. Esse é monstro, hein? Um dia nós chega lá. Regina aí tá pedindo a 248. 248. 248, lá na nossa Lava Suca tem canto. Quem não segue ele aqui, ó. Meu Deus. Segue ele lá, Reginaldo Mias. Reginaldo Mias tem? Reginaldo Mias, pô. Reginaldo Mias aqui, ó. Esse daqui. É benção. O outro que tá ali atrás é o Marco Aurélio. Seu Instagram é esse? Marco Aurélio Sax, você acha? Marco Aurélio Sax. Aí só os monstros do Sax aí, ó. Segue ele lá. Meu Deus! Naquele
deixa lá. Aí eu jogo uma corda. Aí, glória a Deus.
Aí, ó. Esse sax chorando. Eita, Deus. Aí. Sax tá chorando. O bicho não tá nem aguentando aqui. Tá não, até vermelho, basta. Olha. Tô indo 13. Número do... 13 não é um número muito bom, não. Mas vamos lá. É o número do Marco Aurélio. Meu Deus. No número 3, aí, ó. Xavier Mias. Rapaz do céu. Deus abençoe a todos aí. Na. 13. Olha aqui. Meu Deus! Mano, 58. Meu Deus! Tá bom?
Deus. Pera aí, irmandade. Agora é hora da água. É a água, tá? É. Deus abençoe. Tem sempre um lado fora. É água, né? O rótulo da 51 você tirou, né? É água. Ele tá meio derrubado assim, mas pode ficar tranquilo que é água. Vamos comprar ele aqui. Até que hoje não aconteceu nada de ruim, né? Não. Milagre, né? Pegou em mim o Satanás. É, sempre tem que ter alguma coisa, né? Sempre quando a gente vai gravar vídeo, fazer live. Ou o celular cai no chão, quebra a tela. Já quebrou tela de iPhone aqui. Sempre acontece alguma coisa. Aí hoje, ele tá meio baleado aí. Mas não é nada demais. Mas mesmo assim, ainda meu tá... Deus. O bicho tá fritando o instrumento aqui, hein? Meu Deus. Ó o outro. O outro só fica aqui, ó. Meu Deus. O bicho tá em choque. É aí. Só os bala. O bar. Olha o nome do cara. Obama. Hã? Aí o presidente... Obara. Mesmo? Você que pediu, mano. Não, esqueci, mano. Thank you.
última aqui, tá, Irmandade? Alguém pediu aqui? Acho que não. Faz uma capelinha lá, Jefão. Pega o sax lá. Eita. Vai lá. Vou pegar aqui o sax aqui, vai tocar o último. Aqui. Que foi, filho? Vem aqui, papai. Por que tá chorando? Que foi? Pode tirar o meu Deus. Vem aqui, peitinho. Ah, tá legal? Que foi, filho? Ninguém estava lá? Eu não estava lá. Não chora não. Papai está aqui, filho. Não chora não. Papai está aqui. Linda. Jefão é igual velho. Meia hora. Duas horas para chegar. É doido. Isso que o saquinho está montado, hein? Já estava montado. Meu Deus. Tem que ter paciência. Põe um play aí. Misericórdia. Qual? Pode ser aquele 199 mesmo. É o 199. Vamos tocar aqui o hino 199. Meu Deus. Vai tocar uma estrofe sozinha. Ei! Ei, sozinha? Meu Deus. Sozinho. Poxa! Que negócio é esse? Ei. Meu Deus. Valeu, Samuca! Aí, finalmente. Fala sozinho aí, Jefão. Vai lá. Não, vai, manda o play, hein? Foi. Manda o play.
Tô com aqui os 76 que pediram aí. É, foi ele mesmo. Meu Deus. Tô com aqui os 76, Mike. Tava esperando aí. É, esse irmão louco. O outro só fica aqui. Meu Deus. Eita, tá saindo, meu Deus. Mano. Nova Zelândia. Eita, tá pertinho. Eita. Aí, ó. Nova Zelândia. Aí sabe o que você manda fala? Aí. Meu Deus. Da live. É que se aceitar lá, vai desativar os aparelhos, né? É. Outra hora mais marca, eu vou lá, participar, pô. Manda aí o play de 76. Monta o petinho. Abençoe a todos que assistiram aí, viu? Amém. Deus abençoe aí os irmãos que estavam na live, que assistiram a live. Quem tocou também. Quem tocou também, né? Mas aí, né? Meu Deus. Perdoa aí, ó, os erros nossos aí, ao vivo é assim mesmo, né? Umas notinhas a mais, outras a menos. E na Florinha mesmo, quem não gosta, é. Vai assistir o Congregar.net. Vai assistir o Congregar. Meu Deus, meu Deus. Meu Deus. Aí, ó, já, aí, ó, o irmão já tá se despedindo aqui. Acabou o culto. Acabou o culto. Aí, ó.
Amém. Aí, ó, esse Maicon. O Maicon ficou do início até o fim. Rapaz, Deus abençoe o irmão aí, hein? Luciano, Monteiro. Esse aí teve ouvido mesmo, né, rapaz? É, isso aí teve ouvido. Rapaz, eu aguento ouvir duas músicas numa live. A minha, eu ouço a primeira música de Zico Cancela, já fora. As ideias. Mas é isso aí, pessoal. Deus abençoe. Tamo junto. Segue eles lá, Reginaldo Mias e Marco Aurélio Sax. Tá bom? Isso aí. Deus abençoe. Deus preparar aí, a gente faz outras lives aí. É, manda aí quem você gostaria de ver aqui na live também. Ah. Se possível, aí a gente chama. Tá bom? Chamou, velho. Deus abençoe. Fique com Deus. Até a próxima. Amém.